tô torcendo não. Tá aí a entrada da Fã Cruz, uma entrada imponente e arrancando o aplauso do público presente.
Tá aí, essa foi a apresentação da Fancruz, que fez uma belíssima apresentação aqui na Praça do Quilômetro 100, distrito de Brejões. A Fancruz, que agora se prepara para bater em retirada. Já, já. Vai chegar esse momento. Fancruz, ainda em apresentação. E você acompanha tudo o que acontece aqui no Quilômetro 100, só aqui na TV Bandas e Fanfarras, feita por fanfarreiros e para os fanfarreiros. Aqui mesmo, né?